O trono da maré negra. Capítulo 1. A pedra que bebe a luz. O mar não tinha cor de água naquele dia. Tinha cor de ferro batido, cinzento e hostil, refletindo um céu que parecia pesar sobre os ombros dos homens. As quilhas dos navios longos rasgaram a areia da praia de cascalho com um som que lembrava ossos sendo moídos. Gormondrum foi o primeiro a saltar para a arrebentação, a água gelada encharcando suas botas de pele de urso até os joelhos. Ele não sentiu o frio. Ele sentiu apenas a fome de terra. Eles eram os exilados, os filhos segundos e terceiros das terras verdes, expulsos para o oeste, para onde o mundo terminava. Buscavam refúgio, mas encontraram apenas rocha nua e vento. Gormon olhou para a ilha diante deles. Velha WYK. Não havia árvores, apenas pinheiros retorcidos que se agarravam aos penhascos como dedos desesperados. Não havia fumaça de lareiras. Não havia caça visível. Havia apenas o som. Um som constante, grave e vibrante, que não era o vento e não era o mar. Era como se a própria ilha estivesse respirando. Está vazia, disse Rotar, seu irmão de escudo, cuspindo na areia. Navegamos para o fim do mundo para governar gaivotas e pedras. Não está vazia, respondeu Gormon. Ele sentia um gosto metálico na boca, como sangue velho. Alguém esteve aqui. Ele apontou para a linha da maré. A praia não era natural. O cascalho havia sido limpo, varrido em padrões circulares que a maré não poderia ter feito. E mais acima, onde as ondas batiam contra o promontório rochoso, algo quebrava a silhueta da natureza. Gormon subiu a duna, suas botas escorregando nas pedras soltas. Seus homens o seguiram, as mãos nos cabos das espadas de bronze, os olhos varrendo as sombras. O medo deles tinha cheiro de suor azedo. Eles eram guerreiros que haviam matado gigantes e filhos da floresta, mas o silêncio daquela ilha os fazia parecer crianças perdidas. E então, eles a viram. Na base do promontório, virada para o mar, como se estivesse esperando uma audiência com as ondas, estava a cadeira. Não era um trono feito por mãos humanas. Gormon sabia disso assim que seus olhos pousaram nela. Era esculpida em um único bloco de pedra negra, oleosa e lisa. Não havia marcas de cinzel, nem junções. A pedra parecia ter sido moldada enquanto ainda era líquida e depois congelada em uma forma de pesadelo. A base tinha a forma de um kraken gigante, seus tentáculos se contorcendo para formar o assento e o encosto. Mas o que perturbava Gormon não era a forma. Era a textura. A pedra parecia beber a luz do dia. As sombras ao redor da cadeira eram mais profundas, mais absolutas. E, embora estivesse acima da linha da maré, a pedra estava úmida. Uma umidade gordurosa que não secava ao vento. Quem construiu isso? Sussurrou um dos homens mais jovens. Não há castelo. Não há ruínas. Apenas o trono. Os deuses, disse Rotar, fazendo o sinal de proteção. Deixem isso. É amaldiçoado. Vamos voltar para os navios. Gormon não conseguia desviar o olhar. Ele sentia uma atração magnética, uma gravidade que puxava seu umbigo em direção à pedra negra. Em sua mente, o barulho das ondas mudou. Não era mais água batendo na pedra. Eram vozes. Milhares de vozes sussurrando em uma língua que ele não conhecia, mas que seus ossos entendiam. Senta-te, diziam as vozes. Descansa. O mar leva tudo, mas devolve o que é forte. Gormon deu um passo à frente. Gormon, não, avisou Rotar, segurando seu braço. Gormon olhou para o irmão. Por um segundo, o rosto de Rotar pareceu estranho a ele. Parecia carne fraca, perecível, inútil. Gormon sentiu uma irritação súbita, uma vontade de golpear aquela mão que o prendia à mediocridade. Solte-me, disse Gormon. Sua voz soou rouca, como se ele tivesse engolido água salgada. Ele se soltou e caminhou até a cadeira de pedra do mar. O cheiro ali era avassalador, salmoura concentrada, peixe podre e algo mais antigo, como o lodo do fundo do oceano que nunca viu a luz do sol. Ele tocou o braço do trono. A pedra era fria, um frio que queimava a ponta dos dedos e subia pelo braço, anestesiando a pele. Não era o frio do inverno, era o frio da profundidade. Gormon virou-se e sentou-se. A pedra oleosa moldou-se às suas costas como se tivesse sido feita para ele. Ou como se ele tivesse sido feito para ela.
O desconforto físico desapareceu. A dúvida desapareceu. Do alto do trono, Gormon olhou para seus homens. Eles pareciam pequenos, insignificantes. Ele olhou para o mar. As ondas cinzentas pareciam se curvar diante dele. Ele ouviu o som novamente. O suspiro da ilha. Mas agora ele sabia o que era. Não era a ilha respirando. Era algo embaixo da ilha. Algo vasto, acordando com o peso de um rei em seu trono. Esta é nossa terra, declarou Gormon. Ele não precisou gritar, a pedra amplificou sua voz, dando-lhe uma ressonância profunda e subaquática. Aqui nós reinaremos. O que está morto não pode morrer. Ele não sabia de onde aquela frase viera. Ela simplesmente borbulhara de sua garganta, como um vômito negro. Mas seus homens, ao ouvi-la, pararam de tremer. Eles olharam para ele com olhos vidrados, a vontade quebrada pela autoridade absoluta que emanava daquele bloco de pesadelo. O sol se pôs, e a cadeira de pedra do mar permaneceu negra, uma âncora de escuridão na praia cinzenta. Gormon Drum não se levantou. Ele sentia que, se levantasse, o mundo acabaria. Capítulo 2. O beijo da água morta. A primeira noite em Velha WYK não trouxe o descanso que os homens exaustos desejavam. O acampamento foi montado nas dunas, longe da cadeira, mas a presença do trono pairava sobre eles como uma lua negra. Gormon recusou-se a deixar o assento. Ele ordenou que trouxessem peles e comida para ele ali mesmo, na praia. Enquanto comia a carne seca de veado que trouxeram das terras verdes, Gormon percebeu que ela não tinha sabor. Era como mastigar cinzas. A única coisa que parecia ter gosto era a água salobra que ele bebia de seu odre, misturada com a maresia que cobria seus lábios. Ele sentia uma sede insaciável, uma secura na garganta que a água doce não conseguia aplacar. Ele adormeceu sentado no trono, a cabeça encostada na pedra fria. Seus sonhos não eram humanos. Ele sonhou que estava se afogando. Mas não havia pânico. A água enchia seus pulmões, fria e pesada, e em vez de morrer, ele mudava. Sua pele ficava pálida e emborrachada. Fendas se abriam em seu pescoço, guelras pulsantes que filtravam o oxigênio da água negra. Ele afundava, passando por cardumes de peixes cegos e lulas colossais, descendo para uma cidade. A cidade de seu sonho era feita da mesma pedra oleosa do trono. Torres que desafiavam a geometria, espirais que giravam em ângulos que feriam os olhos. E nas janelas daquelas torres, coisas observavam. Coisas com olhos grandes e sem pálpebras, coisas que eram antigas quando os dragões eram apenas lagartos na lama. Bem-vindo, as vozes borbulhavam. Você é a porta. Você é a chave. Gormon acordou com um sobressalto. A maré havia subido. A água estava na altura de seus tornozelos, lambendo a base do trono. Mas ele não estava sozinho. Diante dele, na arrebentação, algo estava parado. A lua estava coberta por nuvens, então ele viu apenas a silhueta. Era humanoide, mas as proporções estavam erradas. Os braços eram longos demais, terminando abaixo dos joelhos. A cabeça era bulbosa, sem pescoço visível. Gormon levou a mão à espada, mas seus dedos estavam rígidos, congelados pelo contato prolongado com a pedra. Quem vai lá? Ele grasnou. A figura não respondeu. Ela deu um passo à frente, saindo da água. O cheiro de podridão intensificou-se. Gormon viu a pele da criatura brilhar, úmida e escamosa. Ela não tinha nariz, apenas fendas, e seus olhos. Seus olhos eram grandes orbes negros, sem branco, sem alma. Profundo. As lendas das amas de leite falavam de esquichés, mas aquilo era realeza. A criatura estendeu uma mão palmada. Ela segurava algo. Uma coroa. Não era ouro. Era feita de madeira flutuante petrificada, entrelaçada com dentes de tubarão e algas negras que nunca secavam. A coroa de madeira de deriva, em sua forma mais primitiva e terrível. A criatura colocou a coroa aos pés de Gormon, na água rasa. Ela abriu a boca, revelando fileiras de dentes de agulha, e emitiu um som sibilante. Rei do sal. Rei da rocha. Servo da onda. Então, a criatura recuou. Ela deslizou de volta para o mar com uma graça inumana, desaparecendo sem deixar ondulações. Gormon ficou olhando para a coroa. Ele sabia que deveria chutá-la para longe. Ele sabia que aquilo era um pacto,
uma troca. Sua humanidade pelo poder sobre aquelas ilhas. Rotar apareceu na duna, segurando uma tocha. Gormon, ouvi algo. Gormon pegou a coroa. Ela era pesada, encharcada. Ele a colocou na cabeça. A água fria escorreu por sua testa, ungindo. O que é isso? Perguntou Rotar, descendo a praia, os olhos arregalados de horror ao ver a coroa grotesca. É o meu direito de nascença, disse Gormon. Ele se levantou do trono. Suas pernas estavam dormentes, mas ele se sentia forte. Mais forte do que nunca. Convoque os homens, irmão. Temos trabalho a fazer. Trabalho? Que trabalho? Precisamos construir abrigo, encontrar água. Não, disse Gormon, seus olhos agora refletindo a escuridão do mar, sem brilho algum. Precisamos alimentar a pedra. Ela está com fome. E os profundos, eles exigem o dízimo. Rotar recuou. Você está louco. O mar salgado entrou na sua cabeça. O mar limpou minha cabeça, corrigiu Gormon. Ele sacou sua espada de bronze. A lâmina parecia patética comparada ao poder da pedra negra. O mar me mostrou a verdade. Nós não somos homens das terras verdes. Nós somos ferro. E o ferro não planta. O ferro toma. Naquela madrugada, o primeiro sacrifício foi feito. Não foi um inimigo. Foi um dos seus. Um homem ferido na viagem, que Gormon declarou ser fraco demais para a nova ordem. Eles o afogaram na maré, aos pés do trono. Gormon observou as bolhas pararem de subir. Ele não sentiu remorso. Ele sentiu apenas a satisfação da cadeira de pedra do mar, pulsando contra suas costas, e a aprovação fria das coisas que esperavam nas profundezas. O pacto estava selado. Os primeiros homens haviam chegado às Ilhas de Ferro, mas as Ilhas de Ferro já haviam começado a transformá-los em algo diferente. Algo úmido, frio e cruel.